E aí, gente, tudo bom? Olha, eu vou mostrar pra vocês, concluindo alguns vídeos que eu já gravei sobre produtos de maquiagem, pincéis, etc, que eu utilizo. Eu já gravei um vídeo falando sobre pincéis, você pode assistir esse vídeo clicando aqui, tá bom? Só que eu quero mostrar pra vocês outros pincéis que eu comprei e que eu gostei bastante, então vale a pena você investir, tá bom? Resumindo, eu já mostrei esse kit pra vocês que eu comprei. Foram os primeiros pincéis rosas que eu comprei. Que são esses, ó. São 3, 6, 9, 12, 13. 13 pincéis. Super fofo, super gracinha. Só que eu comprei mais alguns porque eu achei ele um pouquinho duro na minha pele e tava me fazendo coçar. Então não é legal. Então eu andei pesquisando muito tempo sobre alguns pincéis que podia dar certo comigo, porque eu queria rosa e não é fácil encontrar pincel bom e rosa. Então eu comprei aqui dois kits. O primeiro deles é esse. Então ela abre. Super fofo. Super macio. Então tem o pincel de pó, o pincel de blush, o pincel que é um mini dual fiber, que é maravilhoso para fazer aqui, ó, porque eu aplico a base com o dual fiber, eu acho muito legal, e pó também. Então para fazer aqui essa região fica um acabamento perfeito, muito legal. Depois tem o pincelzinho para esfumar, para aplicar a base, chanfrado, pincel de delineador, pincel de lábios, de esponjinha, sobrancelha e cílios. Uma graça, além de ser lindo, fofo e rosa, são realmente bons. Muito bons, eu gostei bastante. Não me deu coceira no olho, não me arranhou, eu não achei duro e eu achei super legal esse kit de pincéis. Então, eu vou tirar aqui um pra vocês verem melhor. Vou tirar o maior, que é o de pó. Olha a leveza dele. Mas realmente, olha, quando você coloca na pele, ele é super sensível, super molinho, bem legal e bem natural pra você aplicar o seu pó. Porque pincel duro é um karma na vida da gente, né? Você coça, aí dá alergia na sua pele, e depois você não pode usar maquiagem e vira um caos. Então, eu sou a favor em você investir em pincéis. Claro que dá pra maquiar com os dedinhos? Dá! Usa cotonete, usa pontinha dos dedos, ou seja, você pode usar algodão, não necessariamente pincéis. Mas se você tem aí uma bufunfinha pra investir em pincéis, vale a pena, vale mesmo a pena. Então, tá super aprovado esse kit de pincéis. Vou mostrar mais uma vez. Olha que fofura. Gente, eu ainda tô muito apaixonada por eles. Não consigo parar de olhar. Fico que nem uma bobinha. Muito lindo, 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 lindo. Depois eu comprei esse outro kit aqui, ó. Também vem numa capa de couro mesmo, rosa. É da J.C. Nadia Paris. E são 23 pincéis, olha. Então ele vem assim também, protegido por essa capa. E aqui estão os pincéis. São lindos. Super, hiper, mega.com.pt/lindos de viver. Super macio. Tem pincel aqui pra tudo que você pensar. Desde o pincel de pó, blush, base, corretivo, sombra, enfim, todos os pincéis necessários para você fazer maquiagem, esse kit tem. Se ele é macio, gente, ele é uma pluma. Esse pincel é maravilhoso. Ele é macio, mas ao mesmo tempo ele é firme na hora de você aplicar a sombra. Por quê? Ele é macio porque ele não te... Como é que eu posso dizer? Quando a gente usa um pincel duro, com as cerdinhas duras, você passa, você sente arranhar. E esse não. Ele é bem preenchido de cerdas, então ele não é mole no sentido quando você apoia, ele é firme, mas ele é macio quando você desliza sobre a pele. Então esse é um ponto a favor também. Porque é como eu disse, se você usa um pincel que te dá alergia, que te faz coçar ou que é duro, de tanto você usar, você vai acabar estragando a sua pálpebra, que no futuro ninguém quer viver à base de plástica e botox, né não? Então temos que tomar cuidado com isso. Evitar coçar as pálpebras, porque pode abrir as estrias da pele e depois não volta mais, a sua pálpebra pode cair. Então não é legal, temos que cuidar bastante
da pele, enfim, do rosto e principalmente dos olhos, que é bastante sensível, não é não? Então tá. E eu achei bem legal aqui um pincel, que eu achei super fofinho. Olha só como é que ele veio. Deixa eu mostrar aqui. É um pincel de boca. Ele vem assim, ó. Então ele tem assim, essa capa metálica. Então você tira a capinha e tampa. Pra ficar assim, protegido. Ele vira uma canetinha metálica, ó. Então o pincel de boca fica sempre protegido pra não pegar bactéria, pra não pegar sujeira e acabar, né, te trazendo bactérias pra boca. Então achei bem legal, muito interessante esse pincel, muito fofinho. Bom, pessoal, então foram esses dois kits que eu comprei. Foi esse maravilhoso da JC Nádia Paris. E esse outro que eu acabei de mostrar também. Muito fofo. Bom, então foram esses dois kits que eu comprei de pincéis. Amei, super aprovados, maravilhosos, estou namorando com eles. Fica na cabeceira da minha cama e eu fico olhando para eles o dia inteiro, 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 o dia inteiro. Porque eu quase não gosto de rosa, né? Assim, né? Basicamente, tudo na minha vida é rosa. Gente, amei, vale a pena, muito bons, estou apaixonada, inteiramente perdida, para sempre amém por esses pincéis. Não, eu não estou surtando, realmente, eles são bons, são lindos, eu vou parar de falar, senão vou ficar aqui mais meia hora falando deles e o tempo já se vai, que vocês estão cansados de ver minha cara falando desses pincéis, não é? Um grande beijo, fiquem bem, até os próximos vídeos e beijo da Lari!